Fala aí, pessoal. Ótima tarde a você. Seja muito bem-vindo ao Jogo Aberto Piauí dessa terça-feira, 23 de julho de 2024. Falta pouco, pouquinho para os Jogos Olímpicos. Às vésperas do início das Olimpíadas de Paris 2024, fomos às ruas para saber se o povo está sabendo quem serão os nossos representantes na maior competição esportiva do planeta. E por falar em estrelas, aqui também tudo sobre a preparação do Atlético Piauiense, que está trabalhando firme e forte para ser o protagonista do futebol piauiense. E aqui nos estúdios, uma entrevista exclusiva para falar de tudo isso e, claro, muito mais. Vem com a gente, porque o melhor do esporte já começou aqui na Melhor do Esporte. É tudo na Band. Daqui a 3 dias, o mundo inteiro vai assistir ao maior evento esportivo do planeta. Na sexta, dia 26 de julho, começam as Olimpíadas de Paris 2024. Você já deve estar percebendo que eu estou aqui com algumas fotinhas. Jogos Olímpicos prometem ser um espetáculo inesquecível, reunindo atletas de todo o mundo. O Brasil será representado por 277 atletas competindo em 37 modalidades individuais e coletivas. E o Piauí estará lá também. Mas agora eu quero saber de você. Sabe quem serão os nossos representantes nos Jogos? Quem vai vestir a camisa da nossa seleção e representar o Brasil e o esporte piauiense? Nossa equipe foi às ruas também para saber. E eu quero... Vou dar já um spoiler. Olha aqui uma das feras que vai estar lá. Joga na tela. As Olimpíadas e Paralimpíadas de Paris 2024 estão chegando e o Jogo Aberto Piauí veio até o centro de Teresina saber se a galera tá ligada em quem são os piauienses que irão nos representar na maior competição esportiva do mundo. Está aqui comigo o rostinho dos 6 piauienses. E aí, será que o povo tá ligado? Será que os piauienses teresinenses estão sabendo quem vai nos representar? Você quer saber também? Então vem comigo. Você conhece essa atleta aqui? Não. Nunca ouviu falar? Nunca viu esse rosto em algum lugar? Não que eu me lembre. Ela é a Adriana Silva, ela é piauiense, ela é titular da nossa seleção brasileira e vai estar participando pela primeira vez das Olimpíadas. O que você acha de toda essa representatividade? Isso. Não, Piauí tem um potencial muito grande em várias áreas. Muitas vezes só não tem reconhecimento. Aí eu me lembro muito da Sara Menezes, por exemplo. E quando ela começou, ela andava inclusive fazendo rifa para conseguir dinheiro para viajar. Depois que ela conseguiu o ouro, andava o prefeito e outras pessoas no carro de bombeiro desfilando com ela aqui. Mas as pessoas precisam de apoio é no momento que está começando. Depois que já consegue ganhar um ouro, um título, alguma coisa, aí é fácil você apoiar ou supostamente apoiar, né? Você sabia que além da Adriana, vão ter mais 5 piauienses nas Olimpíadas e Paralimpíadas? Não sabia. Se apresentar para você, olha, esse daqui é o Luiz Carlos, da Paracanoagem. Ele é piauiense lá de Picos. Ele é da Paracanoagem e vai estar nos representando nas Paralimpíadas. Ele é cadeirante e é da canoagem. A Sara Menezes vai estar novamente, você sabia? Sei quem é, a Sara Menezes eu conheço. Essa daqui é a Keila Barros, ela é de Água Branca. E ela vai estar nas Paralimpíadas nos representando no atletismo. Bom, se Deus eu ajudar, vai dar tudo certo. É isso. Você sabia que além da Adriana no futebol, ainda teremos 5 piauienses nas Paralimpíadas e Olimpíadas? Temos a menina como treinadora, a Sara. Agora os outros dois, eu não sei quem é, não. Ó, eu vou mostrar para você. Nós temos a Adriana no futebol. Aqui é o Luiz Carlos, ele é da Paracanoagem, vai participar das Paralimpíadas. Aqui é a Sara, como técnica da Seleção Brasileira de Judô. A Keila Barros, ela é do atletismo e vai estar nas Paralimpíadas. Essa é a Raíssa Veras, é daqui de Teresina e vai estar no esgrima, nas Paralimpíadas. E a Juliana Viana, que vai participar das Olimpíadas no badminton. São bastante pessoas, né, para ganhar medalha de ouro ou prata, mas preferência o ouro, né? É isso. Você acha muito importante para o nosso estado? Com certeza, para divulgar o Piauí, que precisa de divulgações.
Então, Paris é aqui na tela da Band. Boa sorte. Meu time, nosso time. Bora pra arrebentar, ó. Dá pra fechar aqui pra gente rever aí, meu amigo Cristiano? Coloca aí, cadê a nossa diretora de imagens, Auri? Olha aí, Auri, bota aqui. Quem é essa aqui? Você conhece essa fera? Sara Menezes. Sara Menezes, sobe aí, Cristiano. Sarinha, quem não conhece a Sarinha? Primeira mulher a conquistar um ouro olímpico pro judô. Aí depois da Sarinha, vem quem? Essa aqui, meu amigo. Conhece, Cristiano? Adriana Maga, fera demais, vai para arrebentar lá na Seleção Brasileira de Futebol. Aí a Adriana também, olha aí o Luiz Carlos. Luiz Carlos, atleta da paracanoagem, tá? Minhas unhas tão bonitas aí, Cristiano? Eu ficar parecendo... Eita, meu irmão. Olha aí a Ju. Juliana Viana, do badminton. Quem mais? Keila Barros, do atletismo. E a Raíssa, da esgrima. Muito boa sorte, pessoal. Ó, fico muito feliz em estar aqui mostrando o quanto o esporte piauiense vem forte para essas Olimpíadas e todas as energias positivas a gente vai estar mandando para vocês, tá bom?